Você diz aqui que está arrancando. É. Bicho, coisa fácil. É 12 palavras. Não, mas é porque é só uma clona, né? 10 palavras, 12. Diga aí como é. Né, excelência? Ixi, só rezando na excelência, chama atenção. Uma excelência de meu Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, uma excelência de meu Senhor Deus, Senhora das Graças, Ave Maria cheia de graça. Duas excelências de meu Senhor Deus, Senhora das Graças, Ave Maria cheia de graça. Três excelências de meu Senhor Deus, Senhora das Graças, Ave Maria cheia de graça. Quatro excelências de meu Senhor Deus, Senhora das Graças, Ave Maria cheia de graça. Cinco excelências de meu Senhor Deus, Senhora das Graças, Ave Maria cheia de graça. Seis excelências de meu Senhor Deus, Senhora das Graças, Ave Maria cheia de graça. Sete excelências de meu Senhor Deus, Senhora das Graças, Ave Maria cheia de graça. Oito excelências de meu Senhor Deus, Senhora das Graças, Ave Maria cheia de graça. Nove excelências de meu Senhor Deus, Senhora das Graças, Ave Maria cheia de graça. Dez excelências de meu Senhor Deus, Senhora das Graças, Ave Maria cheia de graça. 10. 11 excelências de meu Senhor Deus, Senhora das Graças, Ave Maria cheia de graça. 12 excelências de meu Senhor Deus, Senhora das Graças, Ave Maria cheia de graça. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Pronto, rezando essas 12 palavras, está rezando as excelências. A banda, o vento, a banda que Deus livre, uma qualquer coisa. Até uma briga grande. Até uma briga. Dando coisa, só rezar calado, sem dizer nada. Quase no sentido aí, piu, calma. Eu digo, sei. Ai, eu estou indo, cega. Quem foi que disse essa oração para a senhora? Do tempo que eu nasci, que papai nasceu em... Papai morreu em 41, com 42 anos de idade. Aí tinha quantos anos? Desde papai que sabe disso, mamãe que morreu não sei com quantos anos, sabia tudo. Eu aprendi com mamãe. Menina, a gente reza as excelências. Aí a gente rezava, quando a gente, eu sozinho, casada e mãe de criança, aí mamãe dizia, ensinava, aí pronto. Estava feito.